E a gente segue com informação ao vivo para você. Começa a valer hoje o reajuste da Petrobras para a gasolina e o gás de cozinha. Esse é o primeiro aumento de preços no ano sob a gestão de Magda Chambriard. A gente vai a Brasília falar ao vivo com a Lohane Castro, que tem os detalhes para a gente. Então, o consumidor deve sentir no bolso agora essa mudança, né, Lohane? Bom dia. Bom dia, Wilker. Bom dia a você que nos acompanha. Esse aumento de 7,1% será para as distribuidoras, mas deve impactar o consumidor final, sim. Esse aumento representa cerca de 20 centavos por litro. O gás de cozinha também terá aumento de 9,8%, quase 10% de aumento. E esse é o primeiro ajuste nos preços da gasolina neste ano e também sobre a gestão de Magda Chambriard, que é a nova presidente, que assumiu, né, a presidência da companhia. O último ajuste ocorreu em 21 de outubro do ano passado, quando os preços foram reduzidos. O último aumento da gasolina foi em 16 de agosto do ano passado. Já para o gás de cozinha, o preço de venda para as distribuidoras passará em média a ser R$ 34,70 por botijão de 13 quilos. E para o consumidor final, que hoje já está mais ou menos R$ 110, deve ter um aumento de R$ 2 ou R$ 3. Nesse caso, o aumento equivale a R$ 3,10 para as distribuidoras, ou 9,8% de aumento. E o porquê desse aumento? Segundo a presidência da Petrobras, o Brasil não estava praticando a paridade dos preços internacionais, ou seja, o preço, segundo a Petrobras, aqui no Brasil estava bem abaixo do que é praticado internacionalmente. Então, por conta disso, a estatal se sentiu confortável em repassar esse aumento de quase 8% para as distribuidoras em relação ao combustível e de quase 10% em relação ao gás de cozinha. E olha só, Wilker, um levantamento da Associação Brasileira dos Importadores de Combustíveis, a ABICOM, indicou que os preços praticados pela Petrobras estavam 18% abaixo. Só que sim, está 18% abaixo do praticado internacionalmente. Só que se a gente for comparar também a inflação, outros impostos que as pessoas pagam em outros países e aqui no Brasil, obviamente a gente está pagando mais caro, né? Então a gente torce para que esses 18% não sejam reajustados. Eu estou aqui próximo a um posto de combustível, o etanol aqui já está R$ 4,09. R$ 4,09, a gasolina R$ 5,99. Então, com 20 centavos de aumento, a gasolina pode chegar a R$ 6,20 e o etanol ultrapassar, né, a casa dos R$ 4,00. Ou seja, faz muita diferença. Imagina, 20 centavos a cada litro de combustível pesa sim para o consumidor final. Então, que a Petrobras pare por aqui, né? Porque 18% de reajuste ia ser muita coisa. Já está caro há muito tempo, né, Lohane? Não é de hoje. Qualquer reajuste faz, sim, toda a diferença. Agora, se está mais barato do que em outros países, a gente tem que ver também a renda média das pessoas nos outros países, né? Então, a gente não pode fazer essa comparação crua dessa maneira como está sendo apresentada em dados. Obrigado pela sua participação. Até mais.